E aí, meu amigo passarinheiro, beleza? Aqui tá falando o Jefferson, canal Coleiro Professor Aprendizado. Eu tô aqui hoje gravando um vídeo novo. Eu acabei de chegar lá do São Vicente. Gravei alguns coleiros lá, trinca-ferro, canário. Azulão tava meio fraco, então não gravei. Mas aconteceu uma coisa muito bacana lá. Houve um coleiro revelação, cara. O cara colocou na estaca, o passarinho começou a dar uns cantos. Aí já começaram a chegar em cima já, oferecendo propostas pro cara já. Só que aí o cara ficou de boa. O passarinho, na hora da marcação, com 10 minutos ele já tava com 150 cantos, mais ou menos. Com 15 minutos de marcação ele bateu 197 cantos, quase 200 cantos na final. Cara, é um passarinho extraordinário. Eu vou estar postando o vídeo. Em seguida agora eu vou estar passando a gravação dos 10 minutos do canto dele. Não vou me gravar inteiro, mas eu tirei foto, vou pôr fotos também da marcação. Parabéns para todos os passarinheiros que participaram da roda. Infelizmente alguns não tiveram sucesso com suas aves, mas outros ficaram muito felizes, pois tiveram um bom resultado. Eu ainda não estou com meu coleiro aqui, meu coleiro está no interior. Eu vou pegar ele lá pro dia 20, vou trazer ele, aí eu vou começar a fazer uns vídeos de manejo. Justamente por isso que eu não tô fazendo vídeo agora, eu tô sem passarinho. Eu tô morando em apartamento e não dá pra mim criar passarinho agora. Mas é isso, galera. Eu vou passar agora o vídeo pra vocês. Quem não é inscrito no canal, se inscreva. Deixa o joinha aí. É nóis. Valeu. Grande abraço. Passarinho aqui.
Thank you.
já. Vamos, Pyongyang! Aí, ó, revelação. 30, 40, 30. 40, 40. E aí, galerinha, voltei aqui pra falar do o novo proprietário do coleiro Flecha, que bateu 197 cantos, é o Roberto Hollywood. É, o marcador que estava marcando o coleiro é o Márcio Kika. Um abraço aos dois. Um abraço a todos os inscritos. É nóis, valeu.